Uma das bandas mais legais que eu tenho curtido, que eu tenho ouvido bastante, é, sem sombra de dúvidas, o Greta Van Fleet. Uma banda de jovens, cara, que tem dois irmãos ali que lideram o grupo, o Josh e o Jake, que faz um som totalmente embasado no rock dos anos 70, o rock clássico, né? Obviamente, se conhece rock, que gosta de rock, já deve ter ouvido falar dessa banda, já deve ter visto os comentários, as comparações com o Led Zeppelin. Eu não tô aqui pra falar disso. O papo não é sobre a preferência artística, o gosto artístico do Greta Van Fleet. A intenção é falar sobre alguns pontos que eu acredito que, independente do teu gosto musical, independente de gostar ou não da banda, você deve observar com a aparição desses caras. Antes, porém, eu quero te pedir para você que é novo, não se inscreveu no canal do Palco Digital, se inscreva no canal, porque toda semana a gente tem conteúdos aqui sobre marketing, gestão de carreira, music business em geral, enfim. Dá o seu like no vídeo também e, claro, depois de assistir o vídeo, deixa o seu comentário, beleza? O Greta Van Fleet, quando apareceu, causou um enorme rebuliço, né? E certamente muitos haters se apoderaram do discurso para querer difamar a banda e falar que eles eram uma mera cópia do Led Zeppelin, que não acrescentavam nada ao mercado, enfim, de serviço. É engraçado porque, né, quando a gente pede por alguém novo no rock e surge uma banda ainda que faça um som muito parecido, mas é autoral, é complicado. A gente tem muito hater sempre. Agradar todo mundo realmente é uma tarefa super difícil, é impossível, né? Mas uma coisa que o Greta trouxe para o mercado, além do frescor de se ouvir um rock, quem gosta de rock, obviamente vai concordar comigo, um rock de qualidade, né? Eles trouxeram uma palavrinha que eu falo bastante no Palco Digital, aqui no canal e no meu curso também, que tem feito a diferença na carreira deles. Percepção de valores frente ao seu público. Numa entrevista de rádio, o vocalista da banda, o Josh, ele fez um comentário quando recebeu a pergunta do entrevistador, né? Que tipo de público Greta Van Fleet recebe nos shows? São os avós ou são os netos? Ele disse o seguinte: a gente recebe meio a meio, né? Normalmente os shows do Greta Van Fleet, segundo o vocalista dizendo, tem sido, né, visitado por fãs, que são jovens em parte, né? Mas existe uma camada muito interessante de público que é mais velho. E ele citou, inclusive, o relato de um dos fãs, que já era um senhor de 70 e alguma, né, um senhor de 70 anos de idade, que disse o seguinte, né, comentário, né, um comentário que esse cara mandou no Twitter da banda, dizendo: olha, há mais de 30 anos eu não vou a um show sequer. Mas vocês me fizeram sair da cadeira, sair da minha casa, pagar o ingresso e assistir. Olha, sinceramente, eu vi o Led Zeppelin no Madison Square Garden e ao vivo vocês não deixam nada a dever esses caras. Quer dizer, a banda, ela mostrou um produto de show tão impactante, com tanta verdade, e a banda, o Greta ao vivo, é uma locomotiva, né? Que a percepção de valor pro público que acompanhava o Led Zeppelin, que tem uma certa conexão com a banda, foi imediata, foi um impacto imediato, ou seja, houve ali uma percepção de verdade, né? O valor do Greta para esse senhor de 70 anos é muito alto, que fez esse cara que não ia a um show há 30 anos comprar o ingresso e ir. E ao mesmo tempo, quando você investiga os dados, as métricas do Greta Van Fleet no streaming, você vê que a molecada também está curtindo. O Greta Van Fleet é uma das bandas, se não for a banda de rock mais ouvida no streaming hoje. E claro, quem ouve streaming hoje é o jovem, é a molecada, são os mais novos. Então os mais novos estão gostando da banda também. Ou seja, né, não existe aquela barreira, aquele teto, ah, o estilo A, B ou C, ele só vai agradar o jovem, ele só vai agradar a audiência mais jovem. Não, cara, não existe isso. Se o teu trabalho, ele tá pautado em valores, ele é percebido pelo público como um trabalho que gera, transparece os valores dessa própria banda, desse próprio artista, vai haver conexão, e havendo conexão, você desperta o público para tomar uma atitude, para agir a seu favor. Quando que um senhor de 70 anos de idade ia comprar o ingresso de uma banda que, em média, ali tem seus 20 e poucos anos de idade, cara? Isso aconteceu. Então, não existe essa barreira, né, de que, ah, o estilo A, o estilo B são estilos para jovens, e o estilo
DEF, sei lá, são estilos para pessoas mais velhas. Isso, na real, não existe. Se você gera valor e isso é percebido pelo seu público, quando você mostra valor, e quando eu falo de gerar valor, é você transparecer para o seu público verdade, né? Quando você mostra isso para as pessoas, você gera conexão e automaticamente isso é perceptível e você tem ação subsequente em favor, em prol do seu trabalho. É bem importante falar isso porque a gente recebe muitas dúvidas sobre estilos musicais. Cara, eu faço estilo A, o estilo B, eu acho que a molecada, a garotada, os mais jovens que dominam o streaming vão curtir esse ou aquele outro. Na verdade, não é bem assim. Se você souber explorar bem a tua verdade, souber conectar os teus valores à tua música, e isso ficando, obviamente, aparente para sua audiência, vai haver conexão e isso vai acabar transparecendo em resultados do seu trabalho, beleza? Bom, é isso. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Eu fico por aqui e te vejo em breve. Um abraço e tchau, tchau. Até mais.